Olá, boa tarde, sejam bem-vindos a mais um Papo de Motorhome. Estamos juntos mais uma vez nessa terça-feira para conversar com vocês sobre motorhome, sobre a vida sobre rodas, sobre esse estilo de vida que cada vez mais a gente vem difundindo para você que nos acompanha pelos canais oficiais da Santo Inácio. Agora, 4 horas em ponto, estamos aqui direto da sede da Santo Inácio, em Gramado, 22 graus por aqui, para a gente trazer para vocês mais informações sobre os nossos motorhomes e tirar as dúvidas daquelas pessoas que estão interessadas em viver sobre rodas, que querem poder aproveitar o mundo sem perder o conforto da sua casa. É isso que o motorhome vai proporcionar para a sua vida, tá certo? Vou começar a nossa transmissão aqui já no nosso Instagram também. O pessoal que vai chegando pelo Instagram vai vindo aqui pelo nosso YouTube e também para o Facebook para poder buscar as informações e fazer suas perguntas. Já vou mandar um abraço aqui para quem está conosco no nosso, no nosso YouTube. O José Benedito está conosco, dizendo que logo vai adquirir, eu não vou me arriscar nesse verbo, um com as bênçãos de Deus. Coisa boa, José, grande abraço. Natália está conosco também, o José Expedito Colares, Rejana Gomes também conosco, Romilson Costa quer saber das novidades, beleza, traremos muitas hoje aqui. O Robson está conosco lá em Santana, no estado do Amapá, grande abraço. A Renata Gimim também lá em Uberaba, grande abraço. Coisa boa a gente estar junto aí com vocês, poder trazer as informações dos nossos motorhomes. Quem está conosco no nosso Instagram também vai lá para o YouTube, para o Facebook, que a gente vai trazer para vocês mais informações com as imagens do nosso 7.5. E quem está aqui para comentar junto comigo nessa tarde de terça-feira é o Cid, que já está chegando por aqui. Tudo certo, Cid? Boa tarde, Júnior. Boa tarde, amigo da Santa Inácio. Tava com saudade já, né? Isso aí, né? Passamos umas semanas aí lá em Meleiro, a gente fez o papo de motorhome, Cid estava em atendimento, não conseguiu participar, mas agora não teve escapatória, né, Cid? Não, hoje eu fui requisitado, não teve escapatória. É isso aí, muito bem. Um abraço para o Marcelo Goldschmidt, para a Sheila Cruz também, a Cleia Cuiabano está conosco. Obrigado pela companhia e vamos começar aí o nosso papo. Estou vendo comentários aqui no nosso YouTube, nosso Instagram, perdão, vão mandando os comentários, mas vão lá para o YouTube e para o Facebook para poder trazer mais informações. Vamos lá com as imagens do nosso 7.5 SI para quem está conosco no YouTube e no Facebook. Cid, a gente fala muito aqui sobre o estilo de vida, né, de viver sobre rodas, que acho que é muito importante a gente trazer para o pessoal, porque para quem está chegando agora nas nossas redes aqui, está começando a conhecer esse universo, está pesquisando, está entendendo como é que funciona o universo do motorhome, à primeira vista pode parecer só meio que um caminhão com uma casa, mas vai muito além disso, né? É uma experiência coletiva, né, de pessoas que fazem parte desse universo, que estão aí vivenciando, né, o dia a dia sobre rodas. É a união perfeita para quem quer poder conhecer o mundo e ter o conforto de casa, né? Eu acredito, Júnior, e nós acreditamos aqui como um todo e como empresa, que essa vibe do campismo e do caravanismo, ela veio, ela já existia no Brasil, mas agora ela veio, se enraizou, e acreditamos também que vá fazer parte, né, ou já está fazendo parte da nossa cultura. Por quê? Porque cada vez mais clientes, famílias jovens, agora também com a oportunidade de trabalhar em home office, né, adotando esse estilo de vida, né, onde menos é mais, não se acumula tanto, se tem uma vida mais saudável, contato com a natureza, as crianças também saindo daquele meio onde o sofá, a televisão, o próprio celular, que faz parte do dia a dia das nossas crianças, né, estão cada vez mais em liberdade também. Então, o motorhome, realmente, como você falou, né, sem contar todo o relacionamento que se faz ao longo das viagens. É algo que a gente testemunha muito quando a gente vai aos encontros, a gente participa desses movimentos, a gente está junto ali, acompanhando as pessoas que estão fazendo parte desse universo. É muito isso, é essa coisa do desacelerar. A gente percebe que às vezes a gente conversa até, né, eu costumo falar um pouco rápido, não sei se vocês perceberam, mas a gente vê que a conversa com quem está no meio do motorhome já desacelerou também por conta desse contato com a natureza, o contato com cada momento especial da vida. Vamos ver o que o pessoal já está falando com a gente aqui. O José Augusto está conosco. Estarei indo para Ushuaia agora em novembro. Opa. Sairei aqui de São Paulo e vou passar aí por Gramado. Estamos esperando você aqui, viu? Obrigado. Obrigado pela companhia, coisa boa. O Ushuaia é um destino muito... que o pessoal vai muito, né? Muito usual. É isso aí. O Jorge Vargas está conosco, lá em Jurerê. Também, quem mais? A Fátima Stabile está conosco. Amo vocês, saudade de família, coisa boa. Um abraço, viu, Fátima? Um abraço, Fátima. Obrigado pela companhia. Quem está com a gente no nosso Instagram, vai para o YouTube, para o Facebook, para ver as imagens dos nossos motorhomes do 7.5, que é o nosso destaque de hoje. Vamos ver quem mais aqui. A Jucicleide Silva está dizendo que é o sonho da vida dela, coisa boa.
Quem mais? Quem vai chegando com a gente aqui no nosso Instagram, deixa o comentário, deixa a sua participação para a gente poder conversar com vocês. O Papo de Motorhome é feito com vocês que estão por aí. Quem mais aqui? O José Moisés está conosco também. Boa tarde. O Riscando Mapa lá, a Simone e o Edu lá do Camping Canto da Mata de São Roque, São Paulo, estão ansiosos em receber o 8.5, cujo nome será Pé de Pano. Eu acho um excelente nome. É um excelente nome. Olha, Pé de Pano é um excelente nome. É inusitado, né? Exato. Levava o pica-pau para qualquer lugar. Faz sentido aí, viu? Muito bom. O Gilberto Rosa conosco também. Boa tarde, família Santo Inácio. Estamos aqui em São Paulo e ser estradeiro é uma paixão. É muito isso, né? É que nem a gente da comunicação fala muito assim, de que o rádio é uma espécie de cachaça, né? Ou a comunicação de uma forma geral começou a trabalhar com isso e não consegue mais parar. E o motorhome tem muito essa vibe também, né? De ter essa... Se é algo que as pessoas voltam para casa depois da primeira viagem e tem vontade de já sair imediatamente depois. É, podem ter pessoas, e isso assim, nós frequentando os encontros, né, Júnior? Uhum. Isso a gente tem um contato mais direto com as pessoas que usam o motorhome no seu dia a dia. Pode ser que tem algumas pessoas que usam o motorhome que não curtam os encontros de motorhome. Uhum. Mas é uma vibe tão bacana, e você falou desacelerar, né? É desacelerar acelerando, porque assim, você tira uma bagagem que você não aproveitava tanto e era um peso na sua vida, muitas vezes um peso na sua vida, você não entendia nem o porquê, e acelera para uma qualidade de vida melhor, para um bem-estar, até psicológico, né, Júnior? Com certeza. Em relação a toda aquela vibe que rola. Então, assim, de fato, é contagiante. É uma cachaça mesmo. Isso aí. Uma cachaça de boa, né? De tranquila. Boa, sim. No bom sentido, lógico. Não alcoólica. É. O Marcelo Dias está conosco falando melhor empresa pós-venda sensacional. Estive na semana passada fazendo alguns reparos. Coisa boa. Isso é outro ponto importante da gente tocar, né, Cid? Porque as pessoas têm essa noção, assim, de quando a gente fala de família Santo Inácio, de a gente agregar as pessoas que estão fazendo parte aqui do nosso do dia a dia da Santo Inácio, retirando seus motorhomes, tem também a certeza de que elas vão ter um acompanhamento nosso por toda a vida útil do produto. Seja quem comprou um motorhome novo ou quem comprou um motorhome seminovo, com algum integrante da família Santo Inácio que eventualmente está fazendo um motorhome novo, o nosso pós-venda é muito atuante nesse sentido, né? De tanto aqui na nossa sede em Gramado, quanto quando a pessoa estiver em qualquer lugar do Brasil, tiver qualquer eventualidade, precisar de alguma coisa, a gente envia isso tranquilamente e é algo muito presente no nosso dia a dia. Né? Na verdade, Júnior, a gente sempre fala aqui e fala para os nossos clientes também, o motorhome, ele é o produto, né? Uhum. Ele é o produto pelo qual vocês acabam vivendo toda esta vida sobre rodas. Mas o que vem por detrás disso? Todo o serviço para mantê-los felizes e rodando na sua casa sobre rodas. Isso, de fato, é o que a gente foca, né? Não adianta só entregar o motorhome, é mantê-los felizes rodando. É isso aí, o Antônio Lima está conosco, a melhor montagem de casa sobre rodas do Brasil. Obrigado aí. Obrigado. Pelas palavras. Quem mais está conosco no nosso YouTube? O Cláudio Pins está dizendo que o 7.3 furgão é o sonho dele, coisa boa. O Alexandre Santos está conosco também. O Nivaldo Portela e a Marilisa lá em Curitiba, bom estar com vocês da mesma forma. Obrigado pela companhia. Obrigado. O Joel Morgado também está com a gente. O Alexandre Santos está perguntando se as antenas de HDTV automática são opcionais ou são itens de série. As antenas de HDTV automática. Seja as de canal aberto, isso, né? Isso. A de canal aberto é de série, é da montagem inicial. Perfeito. Quem mais? O Robson Clayton está perguntando se tem como colocar uma máquina de lavar maior na garagem, de 15 quilos, por exemplo, com adaptação para tirar ela do motorhome, por exemplo. Olha, eu acho que tudo dá, né? Talvez não uma de 15 quilos, mas talvez uma de 10, uma de 11, pelo que eu estou imaginando aqui. Porém, a operação de colocá-la e retirá-la, eu não sei se isso seria muito prático durante uma viagem. Tem uma questão importante da própria máquina lave-seca que a gente coloca, né, de 3 quilos, que ela tem um ciclo de 15 minutos, né? Sim. Então você tem ali uma máquina que é compacta e que consegue dar conta dessa demanda, né? Exatamente. Se a gente for olhar também, a vestimenta do usuário de motorhome é uma vestimenta mais leve, né? Claro, exceto em áreas mais frias e tudo mais, mas é uma vestimenta mais leve. Então, eu não sei. Eu posso consultar junto à engenharia se isso seria prático ou não. Não vamos descartar a hipótese. Perfeito. Tá aqui o WhatsApp do Sidney, então, para você entrar em contato, é o 54
99900-7184, vai ficar na tela para você anotar, 54999007184, entra em contato e aí você fala diretamente aqui com o Cid. Muito bem, vamos lá, o Marcelo Goldschmidt está falando que está precisando do motorhome dele, ando sempre acelerado, coisa boa, Marcelo, vai chegar aí o momento, vai, viu? Vai sim, vai. Isso aí, a Cristiane está conosco, sonho em ter um também, um abraço para o Maranhão nos acompanhando também. A Simone e o Eduardo estão perguntando o seguinte: Sidney, eu vi você dizer em um vídeo que teve alteração na altura da garagem para caber uma Bros da Honda, quais as novas medidas? Preciso de rebaixo no meio da garagem para encaixe da nossa moto, tudo bem? Olha, a Bros 160, isso depoimento de clientes nossos que já usam os nossos produtos, né? Uhum. A Bros 160 cabe no bagageiro, uhum, tá? Para eu te passar as medidas, é melhor entrar via WhatsApp no meu contato, que eu te passo, então, o esquema das medidas do bagageiro. Isso aí. De qualquer um dos modelos, tá? Beleza. O W Neves, lá de Anápolis, está pedindo um abraço para Anápolis. Um abraço para todo o estado de Goiás aí também. O Marco Felga está conosco ao vivo, coisa boa. Um abraço para você. Abraço. Falamos agora há pouco. Isso aí. O pessoal do Riscando Mapa também quer saber, queremos saber qual material é feito os toldos do motorhome, tecido ou lona? É uma lona, tá? É uma lona que inclusive filtra os raios UVs. Então você estando embaixo desta lona, né, é como se você tivesse de protetor solar. Ela não deixa passar os raios que poderão lhe prejudicar. Perfeito. Quem mais aqui? A Renata Gimim está perguntando quantos litros de água o 7.5 abastece e quantos litros de água ele gasta por dia. Então, para a gente trazer, acho que a capacidade dos tanques, né? E uma ideia de consumo médio aí para o pessoal. Bem, vamos lá. Se for o 7.5 montado no chassi Mercedes, eu vou ter uma caixa d'água de 250 litros. Se for o 7.5 montado no chassi Iveco, uma caixa de 300 litros. Isso... Para uma família, vai, de 4 pessoas, você teria uma autonomia de mais ou menos 2 dias de água. Tá? Perfeito. Lembrando que a reposição é manual. Você chega num posto de combustível, coleta a água via uma mangueira ou algo assim, coloca pela entrada manual e você enche quantas vezes for preciso a caixa d'água, né? Perfeito. Cássio Henrique está conosco lá no Mato Grosso. Grande abraço a todos no Mato Grosso e no centro-oeste do Brasil aí que nos acompanham. Mandem aqui a cidade e o estado de vocês para a gente poder mandar um abraço. Muito bem, quem segue conosco aqui, vamos trazer as informações do nosso 7.5. Esse motorhome, Cid, ele tem uma característica que é interessante de ser um motorhome de tamanho intermediário. Uhum. A gente lançou, inclusive, no último domingo, um vídeo com o Gabriel, em que a gente levou o 7.5, esse mesmo do vídeo aí, para andar no centro de Gramado, num dia chuvoso. Fomos para os bairros de Gramado, um bairro com morros muito íngremes lá também, para poder mostrar essa questão da potência e do torque do chassi Mercedes nesse sentido. E também a gente levou ele para o interior, então para a estrada de terra com barro, né? A gente sempre reforça a questão de que não é um motorhome para atoleiros, mas para uma estrada de terra comum, você vai conseguir transitar com um motorhome. Então o tamanho intermediário e o chassi, eles fazem um equilíbrio interessante para esse modelo, né, Cid? Na verdade, assim, todos os nossos modelos de motorhome, né, que vai até o 8.5, eles são muito bem dimensionados para um uso misto, né? É lógico que centros urbanos, você tem que tomar cuidado que existe capacitação de capacidade de carga, né? Então você não vai conseguir estacionar, por exemplo, usando o Gramado como exemplo, você não vai conseguir estacionar numa Borges de Medeiros, mas vai conseguir transitar. O 7.5, por sua vez, como ele é um tamanho intermediário, como você já falou, né? Ele te dá mais agilidade num centro urbano. Ou seja, ele é 1 metro menor que o 8.5 e flui muito, muito bacana no trânsito de uma cidade. O chassi, inclusive o painel do 7.5, ele tem muito uma característica de caminhonete, né? De veículo de passeio. Nossa, o chassi da Mercedes é um carro, né? É um carro, é o que tem de tecnologia e o que é de confortável para você conduzi-lo. Não que o chassi Iveco não possua tecnologia e conforto também, mas o chassi Mercedes ele te remete à condução de um automóvel. Perfeito, vamos mandar um abraço para o pessoal da Bahia que chegou aqui conosco também, o Antônio Lima, o Martoni, tá isso? É isso? Top meu projeto, já coloquei, olha aí, tá querendo comprar um motorhome, hein? Opa. Muito bom. O Rocha de Freitas está conosco lá em Belém do Pará, também está acompanhando a gente, muito bem.
pessoal já está chegando conosco, mandando seu comentário. Deixa eu ver quem mais está perguntando para a gente aqui. O Cássio Henrique está dizendo que está lá em Mato Grosso, já sonhando com o Santo Inácio deles, coisa boa. A Cristiane está perguntando qual modelo seria para uma família de 5 pessoas. Teria eventualmente as namoradas dos 2 filhos também, ó. A Cristiane especificou bem aqui. Então seria, no caso, aqui 7 pessoas. A gente tem nos nossos motorhomes até 6 pessoas viajando e dormindo. É, a capacidade de homologação dos nossos motorhomes, ela vai até 6 pessoas viajando e dormindo no interior do veículo, né? Vale dizer também, né, Júnior e amiga da Santo Inácio, que, assim, poucas vezes a gente consegue reunir uma família com esse número de pessoas para viajarem juntos, né? É o que a gente costuma orientar aqui na Santo Inácio. Ah, você vem aqui com o plano de ter um motorhome para 7 pessoas, 8 pessoas. Algumas vezes até se tornaria necessário, mas na grande maioria das vezes você não vai ter todos. Sim. Né? Então, mas o que é habitual acontecer? Por exemplo, o casal viaja, né? E os filhos, noras, netos e etc., acabam encontrando vocês num determinado lugar do Brasil, se deslocam até lá de avião, por exemplo, né? Ou de automóvel, passam, confraternizam com vocês num final de semana no camping, junto com o motorhome e tudo que ele pode oferecer para vocês, e depois voltam às suas rotinas diárias, né? Fazendo com que o casal que tem, às vezes, mais tempo, possa seguir viajando. Muito bem, essa é uma das infinitas possibilidades que você tem para conhecer tudo isso e muito mais. Está aqui o WhatsApp do Sidney na tela para você entrar em contato, que é o 54-999-007184. WhatsApp direto do Sidney para você poder tirar suas dúvidas e realizar o seu sonho de viver sobre rodas. Quem está conosco no Instagram, vai para o YouTube, para o Facebook, para ver as imagens desse 7.5 que a gente está trazendo para vocês. Vamos lá, o Orlando está lá em São Paulo, muito frio e chuva por aqui, boa transmissão, obrigado Orlando, grande abraço. Que calor, né? Tá esquentando. O Edu Garbuio está conosco lá em Curitiba, vamos lá, está conosco, é um motorhome de vocês, é um sonho, coisa boa, Edu, obrigado. Grande abraço. O Camper está conosco também, Mundo Campista é top demais, com um luxuoso motorhome ou um simples trailer, tem um camper e sou muito feliz. Coisa boa, amigo. A gente tem a trajetória dos integrantes da família Santo Inácio muito variada, né? Tem gente que começou direto no motorhome, tem gente que começou acampando de barraca, ou que fez muita coisa de moto e tudo mais, né? Aqui temos um potencial futuro motorhomeiro, né? Que tu anda muito de moto, né? Motociclista, né? Nos finais de semana, lógico, mas com certeza... o meu dia chegará também. Isso aí. Quero ser contemplado com essa... Já vamos colocar o WhatsApp do Sidney para o próprio Sidney entrar em contato com ele mesmo aqui para adquirir o motorhome Santo Inácio no 54-999-007184. Você que quiser entrar em contato e tirar sua dúvida, é só chamar e mandar uma mensagem aí. O Eduardo está conosco também. Olá, amigo. Sigo vocês há bastante tempo. Gostaria de saber onde guarda a mangueira de detritos após o uso. Perfeito. A mangueira de detritos, né? Você vai fazer uso quando fizer uso, né, Eduardo? Por quê? Porque com as válvulas elétricas, para você expulsar o conteúdo da água, dos detritos e da água do vaso sanitário, água servida, né? Muitas vezes você não usa a mangueira, mas ao usá-la, tá? Nós temos duas formas hoje. Nós temos um acessório chamado macerador, onde você simplesmente descarta o uso daquela mangueira grossa, né? Desvia a água de detritos para a saída da água de servida e só passa a usar uma mangueira fininha, corrugada. E após usá-la, você lava e coloca de novo no bagageiro do seu motorhome. Então é tranquilo, aquela mangueira grossa, se você não quiser mais levá-la ou usá-la, hoje já é possível agregando o macerador. Perfeito. O Roberto Paes Teixeira está conosco, eu e minha mulher estamos pensando em adquirir um motorhome e vamos contar com vocês. Coisa boa, viu, Roberto? Obrigado. Quiser dar uma olhada nas imagens desse 7.5 aí para você e para sua esposa, certeza que pode ser uma excelente opção. Estamos lá no YouTube e no Facebook ao vivo também. O Luciano Fernandes está conosco também, deixa eu ver aqui. Vocês têm projetos para carros pequenos, por exemplo, viagens curtas para pescaria, por exemplo? Temos sim, por exemplo, os motorhomes montados dentro de furgão, que é o nosso modelo 6.9 e o modelo 7.3, são ideais para essa atividade, né? São motorhomes que focam muito a mobilidade, né? E muitas vezes acessam lugares que são um tanto restritos para motorhomes um pouco maiores e mais altos, né? O furgão flui bem para esse tipo
de função. Muito bem, para quem está chegando agora, são 4 horas e 19 minutos, estamos ao vivo da sede da Santo Inácio com mais um Papo de Motorhome, falando do nosso 7.5 hoje. O Emerson Mineodi, isso, está conosco, a de Ivaiporã, a linha de motorhome de vocês é muito top, parabéns, obrigado pela companhia aí, viu? Estando em Gramado aqui, não deixem de visitar. O pessoal, o Luciano de Vargem Grande Paulista, vocês são demais, parabéns pela engenharia dos produtos, coisa boa, obrigado pela companhia aí. Isso é importante também, né, Cid? A gente tem um departamento de engenharia muito focado em soluções para a vivência do dia a dia. Então, é o melhor, a tecnologia internacional, tudo isso que a gente emprega nos nossos motorhomes, é muito ouvindo quem já está na estrada e as necessidades que estão ali, né? E vale dizer também, né, Júnior, que existe uma preocupação muito grande em testar exaustivamente as novidades antes de colocá-las como um produto a ser usado pelo nosso cliente, né? Nós não vamos fazer do nosso cliente uma cobaia, né? Para que testem as novidades que nós gostaríamos de lançar. Então, o que a nossa equipe de engenharia faz? Ela absorve o produto, coloca nos nossos motorhomes, usa exaustivamente, uma vez aprovado, está liberado para uso dos clientes. Perfeito. O Roberto Paes está perguntando qual a CNH para o nosso 7.5. CNHB, a mesma que você conduz o seu automóvel. Muito bem. Quem mais conosco aqui? O Eduardo também está perguntando onde é que fica o pneu, o step, né, do 6.9 e do 7.3. O step do 6.9 e do 7.3, isso. Perfeito. Fica exatamente no lugar original que a Mercedes projetou, ou seja, logo abaixo da entrada traseira do bagageiro. Perfeito. O Juventino está conosco também, 7.5, ele pergunta se tem automático na CNHB. Não. Esse porte de carro de transporte, no Brasil, ele não está disponível em automático, nem nos furgões, nem nos chassis cabine. Perfeito. O José Moisés Júnior, meu xará, está conosco aqui, perguntando se dá para homologar o 7.5 para 6 pessoas. Ele já está homologado para 6 pessoas. Perfeito, né? Ele sai homologado. Ele já sai homologado para 6 pessoas. Nós temos a carta de autorização de transformação, cujo a homologação te permite também retirar o motorhome daqui. Muitas vezes pode sair emplacado, se o estado de origem dele permitir, né? Ou senão você ter 15 dias para se dirigir até o seu endereço do seu município e emplacá-lo sem nenhum tipo de burocracia. A Santo Inácio, ela adotou termos, por princípio, a carta de autorização de transformação. Então, toda aquela homologação do Inmetro e toda homologação perante os órgãos de trânsito, isso já foi feito tudo por nós. Você emplaca como se emplacasse um automóvel de linha. Perfeito. O pessoal que está acompanhando a gente também, eu não vi aqui, não entendi o nome do perfil, mas está perguntando se no Iveco 7.8 consegue arrastar um Suzuki Jimny Sierra. Desde que ele seja manual. Tá? Não pode ser câmbio automático. Ele, tranquilo, trafega com um Jimny, mas tem que ser manual. Perfeito. Vamos lá. O Robson está perguntando se a bateria do chassi da Iveco é Moura ou é bateria importada. É uma boa pergunta. A do chassi eu teria que verificar, porque isso depende muito da montadora, né? Perfeito. Né, Júlio? Vamos trazer aqui o WhatsApp do Sidney, entra em contato e aí você busca essa resposta diretamente isso por aqui aí. Que a gente vai buscar. O Luciano Fernandes está conosco perguntando como funciona o pós-venda em relação a manutenções preventivas. Em relação a manutenções preventivas, tá? Pode-se fazer um calendário e você se submeter a esse calendário conforme você deseja. Porém, a casa, ela não está obrigada a revisões. Uhum. Por quê? Porque a incidência de problemas é baixíssima, né, Júlio? É baixíssima. E como a gente tem um pós-venda muito atuante, que pode, num primeiro momento, lhe atender remotamente em qualquer lugar que você estiver, né? Nós não temos, então, essa tabela de revisões periódicas da casa. Perfeito. O Marcelo está conosco perguntando o seguinte, Cid, tem como pôr a cama do modelo 8.5 com entradas laterais no 7.5? No 7.5, não, Marcelo. Mas, possivelmente, num 7.8. Tá, pode ser uma bela opção. Vamos trazer aqui as informações para vocês. O Marcelo Fernandes está conosco, o Gessuri Souza está conosco, um sonho não tem preço, ele quer saber informações sobre valores para a gente trazer as informações mais precisas. Está aqui o WhatsApp do Sidney para você entrar em contato e buscar um orçamento personalizado aí. O Marcelo de Curitiba também está conosco, a Tânia Barbosa
também acompanhando a gente. O Romário José também perguntando sobre o valor. Ele está lá no interior do estado do Rio. Está aí o WhatsApp do Sidney para você solicitar o seu orçamento completo aí com as informações, os opcionais. E aí você vai buscar esse valor aí mais diretamente. O Maciel está conosco também aqui na minha cidade, Vitória da Conquista, na Bahia. Viu um 8.5, esplêndido. Um estilo de vida sobre rodas. Coisa boa. É, obrigado aí pelo registro. Tem muito Santo Inácio lá pelo Nordeste passeando. É, a gente vê muito, muita gente falando, né, que viu o motorhome Santo Inácio na rua. Isso é um reflexo aí de... E muito bacana, né, Júnior? Chama atenção porque a gente está recebendo... Claro, isso aqui, a live está para o mundo, lógico, né? Mas a gente recebe das mais variadas regiões do Brasil, né? Então isso reforça a tese de que essa cultura do campismo e do caravanismo... de novo, pessoal, isso veio para ficar, tá? Isso está se enraizando de uma maneira muito forte e vai se espalhar demais. Perfeito, muito bem. Quem vai chegando com a gente aqui no Instagram, vai para o YouTube, para o Facebook, para ver as imagens do nosso 7.3. O pessoal está chegando, mandando suas perguntas aqui também. O José Expedito está perguntando se o pós-venda atende durante os finais de semana, também para questões mais pontuais, acredito que sim, mas é aquilo que a gente falou, né? A gente tem ali uma ligação direta entre quem tem o motorhome em Santo Inácio com o contato direto de WhatsApp de todo o nosso sistema de pós-vendas, tá? Então, tem toda a tranquilidade neste sentido também. Muito bem, quem está chegando agora, estamos aqui no nosso papo de motorhome, falando do nosso 7.5 SI, chassi Mercedes. Um abraço para o José lá de Araçatuba. Tive o prazer de estar na Santo Inácio, na fábrica, coisa boa. O Guto também está conosco, pergunta se existe algum modelo com transmissão automática na Santo Inácio. Não, não temos. Não temos porque nem a Mercedes e nem a Iveco, no porte de veículos de transporte do qual nós montamos os motorhomes, não disponibilizam o câmbio automático. Perfeito, muito bem. Você que está chegando com a gente agora, manda sua pergunta, a sua participação. Estamos ao vivo aqui direto da sede da Santo Inácio para poder trazer para vocês as respostas, as perguntas que vocês tiverem aí sobre os nossos modelos. Muito bem, quem vai chegando conosco, não se esqueça também de deixar seu like, a sua participação. E se você está assistindo a gente agora e quer mais informações sobre este ou outros modelos, está na tela mais uma vez o WhatsApp do Sidney para você conversar diretamente e tirar suas dúvidas. É o 54999007184. Sid, outras coisas interessantes da gente trazer para o pessoal, muita gente fica preocupada, por exemplo, eu vou viajar lá para Ushuaia, lá para Patagônia ou para o Alasca, né? O motorhome vai ter estrutura para isso na questão de isolamento térmico, por exemplo? Vai, o motorhome foi projetado para o mundo, né? Então ele não tem, algum lugar que o impeça de chegar, desde que, né, rode em rodovias, pode ser de chão batido ou de asfalto, né? Mas ele está preparado para as intempéries do mundo. Então, como você falou, já tivemos Santo Inácio no Alasca, já tivemos Ushuaia, Patagônia, né? Lugares de extremo frio, mas também lugares de extremo calor, né? Então, ele está preparado, sim, para enfrentar qualquer lugar do mundo. Muito bem. O Carlos Braga está perguntando o seguinte... A Santo Inácio trabalha com recompra. Acredito que ele pergunta se a gente trabalha com a recompra de um modelo para adquirir um novo depois. Nós não temos instituído exatamente isso. O que nós do corpo comercial acabamos fazendo, tá? Você quer, por exemplo, você é cliente de Santo Inácio, você gostaria de fazer um upgrade para um outro modelo ou somente atualizar o seu modelo. Nós intermediamos o seu motorhome, tá? Com uma carteira muito grande de clientes, né? E muitos querendo motorhomes à pronta entrega, o seminovo sempre é uma boa oportunidade para quem quer um motorhome logo, né? Então nós intermediamos a venda do seu motorhome e não lhe cobramos absolutamente nada por esse serviço. Muito bem. O Eduardo está com a gente também, pergunta se tem como aumentar a capacidade do tanque de água potável dos motorhomes furgão, utilizando vaso cassete, por exemplo, ou utilizando o espaço do step, colocando esse em outro local. Não, nós não temos a possibilidade, o nosso projeto eu não consigo contemplar o vaso cassete. Por quê? Porque onde eu instalaria ele, eu tenho estruturas da própria Mercedes que não me permitem instalá-lo. Então o projeto já nasceu para ter uma caixa d'água de 190 litros, né, e tanques de detritos e da água servida. Eu não tenho opção de aumentá-los. Perfeito. Vamos trazer aqui para o pessoal também mais algumas perguntas. O Albino Santos está conosco, dizendo que tem dois... Ó, corroborando o argumento do Cid de que estamos chegando cada vez mais aí ao Nordeste, o Albino falando que tem dois desses motorhomes que passam direto lá na minha frente, vindo de Aracaju, no sentido Paulo Afonso, lá no Sergipe.
Grande abraço aí para todos no Sergipe nos acompanhando mas também. Mas Nordeste, quando o pessoal vem retirar o motorhome aqui, meu Deus do céu, ou é o Nordeste ou é o Ushuaia. É. Né? São dois destinos confirmados do usuário de motorhome. É isso aí. O Adriano está perguntando se é possível esse layout que a gente está vendo do 7.5 no 7.8, só que com o banheiro com pia fixa. Não. No 7.8... No 7.8, olha, eu preciso verificar, tá? Porque nós, nós fizemos algumas modificaçõezinhas, eu poderia verificar aí se te dá retorno via WhatsApp. Aí tá o WhatsApp do Sidney na tela, é só entrar em contato, 54999007184. O Orlando está perguntando o seguinte, Sidney, no 7.3, por ter 30 centímetros a mais, se ganha esses centímetros também na garagem? Se ganha no porta-mala, né? Em profundidade. Esses 40 centímetros que ele tem do eixo traseiro para trás, você vai fazer com que você tenha uma cama maior, uma cama de 2 metros de comprimento por 1,78 de largura. E também, além do 6.9, você vai ter dois cabideiros e dois nichos de armários a mais nesses 40 centímetros. Perfeito. O Marco Felga também pergunta o seguinte, Sidney, esqueci de perguntar se existe um sistema de filtro de água antes de encher as caixas d'água. Olha, pode existir sim. Hoje os clientes estão usando isso no kit hidráulico, não colocando fixo no motorhome. Então, toda vez que você for abastecer o seu motorhome, né, abastecer a caixa d'água do seu motorhome, você pluga o filtro no kit hidráulico, né, fazendo com que ele não fique fixo no motorhome e tenha mais alguma coisa ali para, né, poder dar manutenção e etc. Perfeito. Pessoal que está conosco no nosso Instagram, vai lá para o YouTube, para o Facebook, para ver as imagens do nosso 7.5. Muito bem, o pessoal perguntando aqui qual o valor, vamos trazer mais uma vez o WhatsApp do Sidney para você fazer um orçamento personalizado aí com as questões que você quer adicionar ao seu projeto. O Sidney vai estar à disposição aqui já depois da live para você que quiser um orçamento do nosso modelo. Muito bem. Vão chegando aqui conosco, pessoal. Para relembrar vocês também, a gente fez um vídeo que saiu no último domingo com esse modelo mesmo, tanto no centro da cidade, quanto no bairro, quanto no interior também, né, num dia de chuva forte, para vocês verem o desempenho desse motorhome na estrada. Muito importante você ter essa... visualizar, né, esse vídeo, ter essa visão que a gente fez com o modelo para mostrar que todo dia o motorhome ele tem estrutura para você acessar qualquer lugar, para você ter toda a facilidade do mundo no seu dia a dia sobre rodas e aproveitar esse estilo de vida que foi o que a gente começou a nossa live de hoje falando, né? Trazendo muito essa ideia do quanto você agrega não só na qualidade do produto que vai te fornecer uma estrutura para o dia a dia na sua casa sobre rodas, mas também das amizades que você vai fazer, das pessoas que você vai encontrar por esse caminho aí. E a gente tem perfis muito diferentes, né, de integrantes da família Santo Inácio. Vão desde casais até pessoas sozinhas que estão viajando. Temos as mais diferentes profissões, né? São pessoas que vão se unindo ao redor dessa questão de poder estar junto, estar próximo nesse universo compartilhado. E com essa possibilidade do home office, então, abriu-se um horizonte de possibilidades, né, de se viajar, de se estar trabalhando ou de estar cuidando do seu próprio negócio. Uma coisa legal também de frisar aqui, né, Júnior, é dizer que as pessoas que têm dúvida, né, de encarar a América do Sul com o motorhome, por favor, façam uso do nosso app, o Viva Sobre Rodas, né? Ali você vai se surpreender, porque assim, a gente vê aqui no showroom que casais, com frequência casais nos perguntam assim, mas e a segurança? E o uso pertinente ao motorhome? Eu tenho pontos de apoio e tudo mais. Nós temos esse app Viva Sobre Rodas que monitora toda a América do Sul e é surpreendente a quantidade de lugares que você tem para apoiar o uso do motorhome. Então, baixem, usem e vocês vão ver assim que dá para entrar nessa vida bem com tranquilo. Muita segurança. E é super intuitivo, justamente porque ele tem os pontos específicos onde você vai encontrar o descarte de detritos, né? Descartar ali o tanque de detritos, você vai ter vários pontos nesse sentido. Outros pontos para recarregar água e energia, né? A estrutura de postos de combustível no Brasil também é muito forte nesse sentido. Nós temos diversos integrantes da família Santo Inácio que utilizam essa estrutura para poder pernoitar e tudo mais. Então, existe já um escopo de pontos de parada muito forte em todo o país e também nos outros países da América do Sul, crescendo cada vez mais aí para você que quer conhecer esse universo. O Albino Santos está perguntando se esse motorhome é categoria de habilitação B.
Carteira B, a mesma que você pode conduzir o seu automóvel. Perfeito. Edilberto Cruz, lá de Salvador, Bahia, está dizendo que no próximo mês vou agendar a minha visita aí. Tá certo, Edilberto. Que beleza. Venha mesmo. Estamos te esperando aí. Ó. Já vou colocar o WhatsApp do Sidney na tela para você poder agendar diretamente aí e a gente te receber. Será um prazer. Tá aí na tela mais uma vez, você pode anotar. O José Orlando está conosco também, pedindo para deixar o like. Lembrem de deixar o like, ó, a galera me ajudando a lembrar aqui. Muito bem, vamos lá. Quem está acompanhando a gente no nosso Facebook, também vamos ver o pessoal do Facebook fazendo as perguntas para a gente poder responder por aqui. A Tânia Barbosa, meu sonho de consumo, coisa boa, obrigado pela companhia aí e por trazer as suas perguntas. Para quem está chegando agora, estamos falando então do nosso 7.5 SI, chassi Mercedes-Benz Sprinter 516, cabine extra longo, modelo com 7,5 metros de comprimento e você tem essa disposição interna aí. Cid, essa planta é a M18, né? Uma das que a gente mais tem recebido pedidos e demandas aqui na Santo Inácio. O que ela tem de características que é interessante de trazer para o pessoal? Ah, ela tem principalmente, né, aquele setor social ali, aquela área social da dinette com aquela janela panorâmica enorme, usada no 8.5, colocamos na dinette do 7.5. Isso faz com que as pessoas se encantem quando entram no motorhome, né? Sem falar, lógico, em todas as outras atribuições, como uma cama, um quarto muito confortável, o banheiro, o lavabo sempre separado por uma porta do box de banho, né? O nosso sistema dual, que você pode rebater a porta, então você fica com a suíte ou somente com a área ali do lavabo mais a área de banho, né? Um carro extremamente versátil, extremamente confortável e econômico também em sua condução, né? E que vai com certeza lhe dar todo o conforto que somente um Santo Inácio pode oferecer para vocês, para até 6 pessoas viajarem e curtirem a vida. Muito bacana em qualquer lugar do mundo. Muito bem. Se você quiser mais informações, ó, tá aqui o WhatsApp do Sidney na tela mais uma vez, o 54999007184. Já vai surgir aí para vocês poderem anotar. 54999007184. Você anota, entra em contato diretamente com o Cid, faz seu orçamento, busca mais informações. Isso. Tudo está disponível aí por este contato, tá certo? A consultoria, né, Júnior? A consultoria é essencial para que você chegue ao resultado que a gente possa dizer assim, é um 7.5, é um 6.9, é um 8.5, né? Então, assim, sempre que você tiver a oportunidade, ligue para nós, seja por uma pequena dúvida ou por uma consultoria para chegarmos a um orçamento ideal, ligue, a gente está aqui e faz questão de atendê-lo sempre. Perfeito. O Eduardo está conosco fazendo uma última pergunta aqui. Teria condições de aumentar a capacidade dos painéis solares e a capacidade das baterias dos motorhomes furgão? Está em estudo, né, Júnior, novas tecnologias. Hoje, o que a gente tem ali colocado no 6.9 e no 7.3, eles estão dimensionados para dar conta desta demanda do qual você vai fazer uso. Tá? Mas lógico que outras tecnologias surgirão ao longo do caminho e, né, e havendo essa performance maior, a Santo Inácio, depois de testá-las, vai lançar para o mercado. Muito bem, um abraço para o Aécio Câmara, também está conosco, obrigado pela companhia e vamos voltar para cá para agradecer a companhia de vocês nesta terça-feira à tarde. Vou chamar mais uma vez o WhatsApp do Sidney na tela para você que quiser entrar em contato, tirar sua dúvida, é o 54999007184, 54999007184 e aí tira as dúvidas contigo, né, Sid? Com certeza, liguem. Estamos à disposição. Né? Quantas vezes quiser. Isso aí. Muito obrigado, gente, pela companhia. Na sexta, 3h30, estamos de volta com o Santo Inácio ao vivo e próxima terça, 4 da tarde, de volta com o Papo de Motorhome. Um abraço e até lá. Valeu. Um grande abraço, pessoal.